aí, pessoal? Boa tarde. Sou o Eduardo Garcia, do SOS Espíritos. O vídeo de hoje vai ser me preparando para a viagem. Estou indo para São Paulo para ir investigar os locais lá do nosso canal. E vamos lá, vai ter coisa boa aí vindo. Estou esperando o Uber agora para vir me buscar, né? Para ir para o aeroporto. E então aí. Vamos ver, tem bastante locais para ser investigado, que a gente fez uma lista, né? Então, vamos lá, né? Tô nervoso? Tô nervoso. Mas vamos lá. Vou ir, em grande estilo aí, ó. O equipado, não querem saber. Vamos ver se vão deixar até no avião. Atira tudo, desequipa, ó, e para com a palhaçada aí, para com gracinha de falar com o espírito. Ah, nem queria mesmo, tava brincando. Então tá, pessoal. Vou fazer vários vídeos, né? Daqui agora saindo de casa. Hoje é terça-feira. O voo tá marcado para as 3h40 da tarde. E aí agora acho que é meio-dia e meia, 15 para uma, né? Eu vou ir cedo, né, pro aeroporto, porque tem que fazer o check-in lá e tudo. E aí, como eu nunca voei, então, né, tem que. E antes, pra se der alguma coisa, né? Mas tamo lá. Tô nervoso, tô. Mas vai ser tri. O pessoal falando, bah, não sei o quê. E aí o que eu disse, eu tenho uma dúvida, eu quero ver se os espíritos lá vão responder com o nosso sotaque aqui do sul. Ou vão responder com o sotaque paulista, né? Vai ser bem interessante saber isso aí. Então estamos aí, temos uma lista de locais, a gente está pensando em gravar lá, vamos ver se a gente vai conseguir, mas é locais onde tiveram grandes tragédias, então vai ter coisa boa vindo aí, pessoal, tem coisa boa vindo aí no canal, fechando agora 6 meses de canal, agradecer aos 850, 843, eu acho, inscritos, se não me engano, agradecendo aí, obrigado. E espero que agora multiplique, duplique e triplique e quadriplique e milioneplique e que bombe cada vez mais, né? Tô caminhando pra cá porque eu tô nervoso. Então que cada vez mais eu possa trazer conteúdos para vocês, sempre com conhecimento, com respeito ao mundo espiritual. Então vou fazer vários vídeos. Esse aqui é o vídeo, eu tô saindo de casa agora. E depois vou fazer vídeo lá indo, vou fazer vídeo lá no aeroporto. E se der para filmar dentro do avião, vou fazer um vídeo um pouco. Se não der, aí quando eu descer lá em São Paulo, né? Então tá, pessoal. Fique com Deus. Boa tarde, a luz para quem quer luz. Segue o baile. Ei, pessoal, boa tarde. Estou indo para o aeroporto agora. E vamos lá, né? Tô aí, tá cagado. Tô. Aí segue o baile. Vamos lá. É, estamos a caminho. Vamos ver o que nos espera. Falei, cada momento vou gravar um pouco de vídeo. Depois vou juntar todos. Fazer um vídeo sobre a viagem, né? Um pouco. Quando eu sair de casa agora, vou chegar lá no aeroporto. Lá, né? Continuando a saga até chegar lá. Aí, acho que eu tô até com olheira, não dormi de noite. Mas vamos de óculos, né? Nervoso, ansioso e tudo mais. Aí, minha amiga aí, ó. Mais eu faço mais vídeo. Vamos lá. Aí, pessoal, chegando no aeroporto. Estamos chegando no aeroporto.
sai pela boca. E aí pessoal, estamos agora no aeroporto e só esperando. Agora nosso voo é às 3h40, agora é 12h30. Mas já estamos aqui esperando, né? Vamos esperar, né? É o que tem. Gravei lá no começo, mas não deixaram, mandaram eu apagar. Não queria mesmo. Estamos esperando aí o avião chegar, estacionar. Acho que já tá dando banda aqui em Porto Alegre. Vamos aí, né? Já tô de fralda, já troquei a minha fralda agora. Deixar ela vazia para me encher na viagem. Mas vamos lá, segue o baile. Daqui a pouco voltamos. E aí, pessoal, chegou o avião agora. É. Aí. Estamos só esperando, ansiosos, só para chegar e gravar, né? Não sei se hoje de noite nós vamos gravar, mas eu acho que não. Nós vamos gravar amanhã, né? Mas estamos aí. Os espíritos nos esperam. Espera nós vivos. Esperamos, é. Os espíritos nos esperam lá, mas estamos aí, ó. Vivos, nós vamos esperar vivos. Nós vivos. É o que esperamos, é. Se não, alguém pega um Spirit Box. E fala com a gente. A gente vai conversar no Spirit Box. Pode ficar tranquilo, no K2 a gente vai tocar no vermelho. Lá no vermelho nós vamos tocar no K2. Eu no azul porque eu sou gremista. Vai aparecer uma luz azul, como? Não sei. Mas eu também sou gremista. Eu tô gremista. Apareceu uma luz azul. Eu sou gremista, não vou dar esse gostinho pros colorados. Isso aí, nós vamos dar o gosto. Mesmo que não tenha luz azul, tem que fazer um K2 que apareça a luz azul. É, eu vou protestar isso aí. Pois é, espíritos com boa radiação pode aparecer a luz azul. Espíritos com a radiação densa fica no vermelho. É os que estão no cemitério, lugar abandonado, né? Tamo aí, ó. Falta pouco aí, ó. Olha, ó. O pessoal já chegou lá, ó. Tamo junto. Os pilotos, tudo. Vamos lá, né? Daqui a pouco a gente volta para mais atualizar mais informações. Mais informações, aguardem. E aí, pessoal, estamos aí de novo. É nóis. Vamos indo. É. Estamos entrando no avião. Resolve essa questão de uma melhor beleza. Vamos lá. Compra 5 da beleza. Compra essas 15 barras. Compra essas caixas de uma coisa. Ah, já coração. E aí eu vou pensar, nem vou pensar em vir essa semana, cara. O Rafael vai jogar pra mim. Coração saindo pela boca. Sexta pra todo mundo aí. Vou levar inteira. É triste. Voltaremos. Aí, pessoal, do lado das... E aí, como é que é a sensação?
A sensação é, nem vou falar. O YouTube não vai deixar. É. Mas no... é aquela sensação mesmo que eu estou pensando. É essa aí. Que dá cheiro ruim. Horrível. Aí, ó. Estamos do lado da asa, nós vamos gravar a asa. E é isso aí. Tripulação chegando. Vamos gravar. O pessoal tá chegando. Ah não, lá tá muito isso, não vai pesar. Deu, já tá bom. Ai, SOS Espírito voando, Se nós chegar lá, a gente vai falar com os espíritos. Se não chegar, vocês falam vai com nós. E eles... Chama um investigador aí pra falar com a gente, pelo amor de Deus. É, não me bota em fake. Não, fake não. Tem canal fake aí. Ah, o Eduardo falou, não. Eu entrego. Eu falo. Vou fazer lambança. Vocês acham que eu faço landar só na vida? Não. Do outro lado vai ser bem pior. E agora ele pegou uma pessoa pra ir a fazer ladainha. Olha, vamos fazer, vamos dizer ainda. É fake. Mas que coisa que o Spirit Box falou? É fake, só vou falar isso. Vou falar assim, ó. É fake. Um fake comprido. O meu fake é curto. É fake. Eduardo Garcia, é fake. Você vai saber que é eu mesmo. Já voltamos. Prepara que agora é hora de cuidar das poderosas. São todas mulheres, estamos no outubro rosa. E essa campanha é até para as mais novas. Que fiquem alerta desde agora. Prepara, se nunca fez mamografia, é bom fazer. Se já faz mais de um ano, tem que refazer. Vamos lutar contra o câncer, nós temos poder. Prevenindo desde o início, vai vencer. Faz o autoexame apalpando, com delicadeza procurando. No espelho você vai olhando, não fique aí à toa, essa dica é muito boa. Faz o autoexame apalpando, com delicadeza procurando. No espelho você vai olhando, não fique aí à toa, essa dica é muito boa. Para que agora é hora de cuidar das poderosas. São todas mulheres, estamos no outubro rosa. Aí, fim da festa aí, pessoal. Comprei a câmera nova, vamos colocar um vídeo no YouTube aí, ó. Ai, que vergonha, não faz isso. A Josi capotada já, com sono. Aí, Thiago, a câmera que comprei nova aí. Vermelhinha e tal. Vocês nem esperaram pra festa aí, né, mano? Meu Deus do céu, que porra é essa, velho? Mano, eu vi uma coisa aqui, Thiago. Tem uma coisa pra surgir, velho. Ih, velho. Tô falando sério, cara. Vem aqui comigo, cara. Tem nada aqui, não. Eu vi uma coisa assim, cara. Tá louco, mano? Maluco. Paulo e demais conexões em parceria com a TAP United. Nós já fechamos as nossas portas. A partir deste momento, seus celulares, todos os seus equipamentos eletrônicos devem ser colocados na função modo avião para decolagem. Por favor, afivele o seu cinto de segurança. Retorne o encosto da sua poltrona para a posição vertical e trave a mesinha à sua frente. Como somos responsáveis por sua segurança e conforto durante toda a viagem, pedimos a sua atenção aos procedimentos de segurança que apresentaremos a seguir. Obrigada e um ótimo voo a todos. E as tomadas foram desligadas. Eu peço que desconectem os seus equipamentos eletrônicos. Obrigada. Os clientes, com sua licença, boa tarde. Estou falando da cabine de comando, meu nome é Carlos de Faria. Sou comandante desse voo azul de número 4037, com destino São Paulo, Aeroporto Internacional de Guarulhos. Aqui ao meu lado, com muito prazer, tem o primeiro oficial, o Fábio. Gostaria de dar as boas-vindas. Uma etapa relativamente curta, em torno de 1h25. Então, logo temos decolado, teremos maiores informações respeito ao nosso voo, da nossa chegada em São Paulo. Não é São Paulo para a gente também.
com chuva leve, temperatura na casa dos 16 graus. Contudo, no início do nosso procedimento de descida, teremos a atualização dessas condições. E, enquanto isso, espero que apreciem nosso voo, sigam rigorosamente as instruções dessa excelente equipe de comissários, coordenadores do Brasil e da Bruna. Mais uma vez, enfatizo a condição de manter os cintos afivelados, independente do sinal de caminho, apenas para uma segurança maior dos senhores. Gostaria também de salientar que a Azul Linhas Aéreas, em conformidade com o governo brasileiro, está transportando as vacinas. Vacinas essas contra a Covid-19, garantindo assim a saúde da nossa população. Também pediria que mantivessem as máscaras sobre o boca e nariz durante toda a nossa etapa até São Paulo. Por sua atenção, muito obrigado e temos todos um bom voo. Ladies and gentlemen, good afternoon. I'm speaking from the cockpit. My name is Carlos de Faria. I'm the captain. Have on my side for great pleasure, Fabio, the first officer. That first, welcome aboard. Azul flight number 4037, now destination São Paulo, Guarulhos International Airport. It's a short step, around 1 hour and 25 minutes of flight. The forecast right now at São Paulo, expect overcast, light rain, temperature 16 degrees centigrade. But we have an update since after the descent procedure. And the 4 o'clock expect to enjoy flight service. We have an excellent flight attendant crew, coordinated today by Miss Deborah. And I remind you to maintain your seatbelts fastened just for your safety. And just a remark, Azul Linhas Aéreas, in compliance with Brazilian federal government, is carrying all the medicines around the country to guarantee and to fight indeed and guarantee the health of our people. And for instance, thank you for attention. Thank you for flying Azul Airlines and enjoy the ride and have a good day. And for the Zag Liga Fluguez, his Mr. Fluguezoi Capitain Carlos de Faria, um da Este Officier Fabio. Ich begrüße Sie herzlich auf unserem Flug Nummer 4937, der Airbus 320 nach São Paulo. Wir fliegen heute 12.415 Meter. Mit der Eingeschwindigkeit hat 150 Stundenkilometer. Unsere Landung in São Paulo ist 24 Minuten nach 5 Uhr Zeit vorgesehen. Das Wetter in São Paulo ist cool und nass. Die Temperatur beträgt 14 Grad Celsius. Wir werden gesund, dass Sie mit der Zoom unsere Aufmerksamkeit zum Flügen wiederzusehen. Einen schönen Tag. Danke. Para afivelar o seu cinto de segurança, encaixe as extremidades e ajude puxando a tira. Para soltar, levante a face externa da fivela. Luzes e sinalizadoras no piso e no teto indicarão o caminho para as saídas de emergência que estão a ser localizadas. Duas portas à frente, quatro janelas sobre as asas e duas portas atrás. Localização é mais próxima, lembrando que ela poderá estar atrás de você. Se for necessário uma evacuação de emergência, deixe para trás todos os seus pertences. Em caso de despressurização, máscaras para oxigênio cairão do compartimento acima do seu assento. Imediatamente, puxe a máscara para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque a máscara sobre boca e nariz e fixe com a tira elástica. Somente feche a auxílio após ser fixada as duas. Lembre-se de remover a máscara de proteção antes de usar a máscara de oxigênio do avião. Se o pouso de emergência ocorrer na água, utilize o assento de sua poltrona, que é flutuante. Retire e leve-o para fora da aeronave. Essas e outras informações importantes estão em um cartão com instruções de segurança no bolso da poltrona à sua frente. Caso necessite de um cartão extra, solicite a um dos nossos comissários. Kits de sobrevivência estão disponíveis na aeronave. É importante que você leia o cartão de segurança antes da decolagem e, em caso de emergência, siga rigorosamente todas as instruções dos tripulantes. O totalmente abaixo do centro da frente, tá? Já depois de véio, os dois. Todo mijado.
Estamos orgulhosos em dizer que a Azul está transportando gratuitamente as vacinas contra a Covid-19 aprovadas pela Anvisa. Isso faz parte do nosso compromisso em ajudar o Brasil a garantir a saúde de todos nós. Meu Deus. Eu não tô com medo. Nem eu. Vou botar a bateria aqui, tu pá, toca tranquilo. Nossa, olha vocês. Estamos a 14 km 13 por hora. Devagar. Está pouquinho. Estamos
prepararam. Olha só. Ai, ai, ai. Começou a andar. Começou a andar. São Paulo nos espera. Fazer muita coisa aqui. Vocês ouviram o que eu ouvi? Agora nós vamos subir. Será que dá pra mim voltar? Não. Então não precisa voltar. Alguém me dá uma paulada? Pra isso. Ai, meu Deus. Deu de subir, já subiu bastante.
195 metros de altura. E ele tá subindo mais se passar, tá se passando. Tô tranquilo. Atendendo a norma da Anvisa, não haverá serviço de bordo e nem a entrega de snacks no desembarque. Lembramos que a máscara deve ser utilizada durante todo o voo, podendo ser removida apenas para a ingestão de líquidos e para a alimentação de clientes menores de 12 anos, idosos e pessoas com dieta especial. O programa Trainee 2020 da Azul está no ar. Procuramos pessoas curiosas, com vontade de crescer e desenvolver habilidades para a liderança e que acreditam, assim como a gente, que nem o céu é o limite. São diversas as áreas de atuação dos trainees, onde eles assumem o protagonismo de projetos estratégicos e são acompanhados através de mentorias pela alta liderança da Azul. Ficou interessado ou conhece alguém com esse perfil? Entre no site goiazul.com.br/trini e se inscreva até o dia 19 do 10. Ai, ai. A gente já chegou? E estamos no outubro rosa. Tempo falta de muito? Reforçar os cuidados para o diagnóstico precoce do câncer de mama. Vamos usar esse tempo a nosso favor, com exames de rotina que salvam vidas. Se cuidem e façam a mamografia. Afinal, quem se cuida, voa mais longe. Ótimo voo a todos e lembrem-se, nosso acolhimento vai além dos snacks. Precisando, é só chamar. Meu Deus. Meu Deus. Senhor, já volto.